Adiantou o grito do Ipiranga. Lula, do Vitória, foi quem fez a sua independência. 1 a 0 Vitória. Para impedir uma rebelião inimiga, Valmar manda uma bomba no Ipiranga. Vitória faz 2 a 0 no placar. Um cambalhota e tudo mais. Tudo que tem direito. Aí o Ipiranga resolveu reagir. E reagiu mesmo, pela esquerda. Biro Biro acertou no ângulo. Um gol para o Ipiranga, 2 para o Vitória. Mas a guerra chegou ao fim com a cabeça de Zé Augusto funcionando estrategicamente. O inimigo bobeou, dançou. Final, Vitória 3, Ipiranga 0.